inscrito, quem tu tá esperando pra te inscrever no canal, não custa nada, é de graça, é só clicar no botão inscrever-se aqui embaixo, que tu já vai estar inscrito, e ativa o sininho da notificação pra receber o alerta sempre que eu postar vídeo novo. E além disso, Vivente, é muito importante que tu carga o dedão no like, porque eu tô recebendo muita mensagem de vocês assim, dizendo: Bruna, tu sumiu, Bruna, faz tempo que eu não te assisto, Bruna, tu não tá postando vídeo. Tô postando vídeo toda semana e tu não tá recebendo porque tu não tá clicando no like. Quando tu clica no like, tu aperta no gostei, o YouTube entende que tu gostou do conteúdo e vai te recomendar os outros vídeos e vai te avisar sempre que eu postar vídeo novo. E também é muito importante deixar o teu comentário, faz igual a ligação a cobrar e diga o seu nome e a cidade de onde está falando. Deixa teu comentário, tua dica, tua sugestão, que é muito importante pra mim e eu tô sempre lendo os comentários de vocês, tá certo, Vivente? Então, te inscreve no canal, ativa o sininho pra receber a notificação sempre que eu postar vídeo novo, carca o dedão no like, comenta e compartilha com os amigos do canal, Vivente, tá certo? Um beijo do tamanho do Rio Grande e até o próximo vídeo. Delegaita! E essa também não pode faltar, porque é o hino da terra onde eu nasci, o gaúcho de Passo Fundo. Tac tu tac tu tac tu tac tu tac tu tac.